Pessoal, tudo bem com vocês? Espero que vocês entrem mais um vídeo aqui pro canal. Dessa vez eu vou estar divulgando um canal aqui do meu amigo Maio. Espera aí. Aqui. Tela cheia aqui. Eu tô. Não. Foi aqui. Espera. Vai deixando seu like aí, pessoal. Vai se inscrevendo aí no canal pra ajudar, né, não, pessoal? Esse aqui tá na minha conta. Espera. Aqui 988 e essa vez aqui não. Não esqueça de deixar seu like aí. Compartilhar. Foi pra todo o pessoal que você conhece. Aquele vídeo primeiro que apareceu na minha tela é porque esse daqui, ó. É porque eu tava falando um negócio aí sem querer no filtro do YouTube. Deu falha. Então vamos lá. Você precisa de nascimento. Motovlog. Aqui, ó, canal top esse aqui, ó. Nascimento Motovlog. Espera aí, carregar. Ele tem 9 vídeos. Aqui, ó, vai aqui, ó, até se inscrever, ativa o sininho pra você não perder notificações e nada que ele postar, precisa salvar. Aqui, ó, 3 minutos de vídeo. Aqui, ó, game vício. Não sei o que é aquilo aqui, ó. Aqui, ó. Treinando RL. Mais conhecido como Babalu. Será que a internet aqui tá um lixo? Espera carregar, espera. Tenha paciência. Eu sei quem sou, sei de onde vim, sei quem aqui me colocou. Jesus é o jardineiro e as árvores somos nós. Ao som da sua voz, minha alma floresce. Frutos nascem. Isso daí é o mais. Ele entrou na minha casa, ele entrou na minha vida. Cuidou de cada folha, cuidou de cada. Não esquece de fazer isso, deixar seu like aqui, ó. O link do canal dele vai estar na descrição. Não e dá, escreve lá, pessoal, no canal dele e não só no dele, faz isso daqui também, ó. Aqui, ó, esse aqui também, na TV, ICN, Vlogs e Aventuras. Vou modificar o nome. Se inscreve lá, se inscreve no meu canal. Vou dar uma modificada depois no meu nome. Bota nome
JV Gameplay e Aventuras. Aqui, ó. Top. Né, pessoal? Tchau, vou dar uma editada aqui.